meninas tudo bem com vocês meninas e meninos que Deus abençoe a vida de cada um de nós é, sejam todas bem-vindas as novas seguidoras você que está chegando aqui pela primeira vez no nosso cantinho deixe seu joinha seu comentário incentivador diga de onde vocês estão assistindo este vídeo então, menina, vamos para mais uma aulinha e deixar de muito lero-lero, né? Doida para fazer live, mas ainda não tive coragem, menina, de fazer live. No <laughs> dia que Deus me der coragem, aí eu faço uma live aqui com vocês para gente estar tá batendo um papozinho, né? E tirando dúvidas de algumas seguidoras. Então, vamos para mais uma aulinha. Eu já tenho um vídeo aqui no canal desta aulinha que eu vou dar hoje aqui, porém o vídeo está lá no comecinho do canal, né? Que eu nem lembro mais quantos anos já faz que eu fiz o vídeo. Então eu vou estar trazendo aqui alguns vídeos meu antigo, vou regravar, tá? Para você estar lembrando aí. Então vamos fazer um porta toalha de prato. É, vamos usar essa argola aqui. Vocês podem estar usando a argola que vocês quiserem. Essa tem 12 centímetros. Vamos precisar de um CD. Vocês podem estar usando papelão em vez de ser um CD. Aqui é CD velho, eu não jogo nada fora, gente. Os vizinhos aqui me dão também. Então, você aí que é vizinho de um artesão, pode dar os CD, que a gente sabe o que faz, tá? Olha, 12 centímetros CD tem. Se pôr um círculo de papelão. 12 centímetros, então se vocês vão fazer, vai fazer um cacho de uva. Se o cacho de uva for muito cheio, aí vocês aumenta a base aqui, tá? Pra tá cobrindo ele, eu vou estar usando aqui um tecido, não sei nem que tecido é esse, acho que não sei se é tricoline, mas tá com cara de tricoline, que eu tô usando, retalhos que eu tenho aqui, tá? Pra tá cobrindo esse é desse, daqui tem 25... 25 centímetros, vocês podem estar usando de 24, se for malha, 22, porque ela estica. E a gente vai fazer um fuxico e cobrir. Um CD. Vamos fazer três folhinhas. para fazer as folhinhas de fuxico, vai ser uma fuxicaria só. para fazer o fuxico, marquem aí, tá, meninas, as medidas. Ou então, vocês façam a medida de vocês. De... Vou ser é a folhinha de 12 centímetros, isso aqui acho que não tá muito bem cortado, ficou 13, né? Mas é 3 círculos de 12, é 12 centímetros, não disse que não tá bem cortado, gente? Três círculos de 12 centímetros, vai fazer três folhinhas. E aqui é os, as uvinhas, né? Então, a gente vai usar o quê? Para fazer as uvas, nós vamos cortar seis círculos, que a minha vai ser 6. Seis uvinhas só mesmo. Não tem um cacho grande, não. De nove centímetros. Nove centímetros. Faz um círculo de nove centímetros. Pega alguma coisa aí redonda. Que tenha nove centímetros, tá? Pode ser uma tampa de um pote. De, de. Do que vocês tiverem aí. Esse daqui tem o sete. Isso aqui tem sete. Quase oito, tá vendo? Pega um pote aí com que tenha uma tampinha com nove centímetros. Corta. E vamos precisar de enchimento e de uma tampinha de uma não sei, né? Já tenho aqui já cinco pronta Tampa de refrigerante, gente. Vamos reciclar essas tampinhas de refrigerante que a natureza agradece, né? Em vez de a gente jogar fora, a gente vai reciclar. Vai ter muita reciclagem aqui. Já tem. Eu já tenho aqui no canal muitas reciclagens com tampinhas, com CD, com garrafa PET, garrafa de vidro. Eu amo reciclar. Então vamos lá. Para cobrir o que o CD, a gente vai simples, simplesmente fazer isso, ó. Tem meninas que fazem assim, ó. Nesse sobe e desce aqui e eu como sou muito agoniada, muito apressada, eu faço dessa forma aqui que eu acho mais prático para mim. Então, cada um faz aí da sua maneira de trabalhar, tá? Não é obrigado vocês fazerem do mesmo jeito que eu estou passando aqui para vocês, não. Dei aqui um nó da linha. Para quem me pergunta todas as vezes qual linha que eu uso, eu uso essa aqui de Nylon. Olha aqui o rótulo dela, linha new. Essa é a linha new de Nylon 60. Olha aqui, tá vendo? Olha, estou aproximando para vocês verem. 100% poliamida, né? Então, é essa linha que eu gosto de usar. Mas, para quem não tem dessa linha, pode usar a linha de pipa. Inclusive, opa, derrubei aqui, gente. A latinha cheia de. De tampinha de refrigerante. Desculpa aí o barulho, tá, gente? Por favor, isso acontece, é normal. Se não tiver algum artesã aí que seja... Se tiver algum artesã aí que seja muito certinha, né? Não seja atrapalhada como eu. Então, meus parabéns. Gostaria de ser como você, mas não sou. Sou meio atrapalhada mesmo. Tudo eu derrubo, tudo. Então a gente vai franzir. Isso aqui eu vou franzir, tá? E volto aqui com vocês pra vídeo não ficar tão longo. Então, todo franzido, só colocar o CD aqui dentro e puxar aqui, ó. Pronto. O lado que vocês vão usar tanto para esse lado como sem esse lado, tá? Porém, eu vou usar esse mesmo todo franzidinho. Ah, é que eu vou fazer o acabamento, né? Vou amarrar a linha e volto. Pronto, já fiz aqui a base. Aqui eu, te, eu cortei um pedaço de, de tecido mesmo. Pra estar fazendo aqui o seguinte. Vocês podem estar usando fita. O tamanho disso aqui é o tamanho que vocês queiram fazer aí. Porque às vezes eu vejo algumas meninas fazendo. Essa partezinha aqui, bem comprida, já eu não gosto muito de comprido. Né? Então, assim. Nem sei quanto tempo tem isso que eu nem tirei a medida. Aí eu pego a argola aqui, ó. Coloco aqui. E vou fazer o seguinte: vou colar aqui. Aí pode ser que algumas meninas tenham Isso não vai descolar. Não, não até porque a pessoa não vai estar tá lá mexendo, né, gente? Então, se quiser ele costurar, costura, se ah, tem muita confiança nele colado. É como eu falei, né? A gente dá as ideias e vocês fazem do de vocês, do jeitinho de vocês. Pronto, aqui eu vou. Está colando aqui, ó. Tem pessoas que botam isso aqui bem assim, gente, bem penduradão assim, ó. Eu não gosto, não. Acho bonito não. Eu prefiro aqui em cima, mais um pouquinho, só um pedacinho nada aqui, ó. Passando aqui, ó. Somente isso Eu, é o meu jeito de fazer, tá? Então, aí, aqui a gente vai passar cola, né? Para prender aqui, ó. O vídeo que eu tenho aqui no canal ensinando a fazer essas uvinhas é um pouquinho diferente porque eu faço nas tampinhas também, mas eu fiz sem ser com enchimento. E esse aqui, não, esse aqui vai ter um enchimento, entendeu? Aqui a fitinha da gente está pendurando, eu tô fazendo logo a base, tá meninas? Vou tá pendurando aqui, ó. Isso aqui é uma fitinha de cetim, mas pode ser do próprio tecido. foi ter o com esse outro aí. Olha. Aqui também não precisa ser muito grande para pendurar no prego, não. Vou ser mais para baixo um pouquinho, ó. Pronto. Pronto, já tá a base aqui pronta, ok? Agora eu vou fazer o quê? Vamos fazer agora a uva e as folhinhas. Então, para fazer a uva, vocês também vai franzir o tecido. Todinho. Pronto, depois de franzido, pega um pouquinho do enchimento, se não tiver enchimento, você só faz colocar a tampinha aqui dentro, que foi igual que eu fiz no outro vídeo. Pega a tampa, coloca aqui, ó. E puxa aqui e prende a linha, tá? Olha. E vai ficar assim. Com um aspecto de fofinha. Pronto, tá aqui feita. Já dei aqui o um nozinho. E a folhinha? A folhinha é simples. É meio simples. Dobrar ela aqui, dobra novamente. E aqui vocês vão franzir. Tá? Gente, é o seguinte, tem uma seguidora que de vez em quando ela pergunta a mim, né? Quando eu boto um vídeo, quer ver se sai é um horário diferente do que eu tinha combinado aqui com vocês a partir das 18 horas. Então, eu vou fazer o seguinte: vou botar os vídeos agora a qualquer horário, né? Quem der é pra assistir, não assistir de manhã, assistir à noite, assiste à tarde, ó. Dobra novamente. Não tira aqui a, a linha aqui, tá? E continua fazendo as folhinhas. Lembrando que começa por esse lado aqui. Dessa abertura. Pra gente estar franzindo. Então, vou botar qualquer horário agora. O YouTube não tá nem aí. Pra... Uma hora o YouTube recomenda os vídeos bem. Outra hora não tá recomendando. Aí tá um... Tá uma meia bagaceira aqui no YouTube. Sabe? Ele mesmo tá fazendo... Tá desse jeito. É o jeito de trabalhar deles, né? Então. Ó. Vai fazendo assim, ó. Tá vendo aqui? Eu vou fazer com três, tá? Então, assim. Eu vou botar o horário que der pra colocar e pronto. Tá bom, menina? Então, não. Não fique aí pensando, né? Não é porque ela botou agora nesse horário. Às vezes eu programo o horário e esqueço. Qual foi o horário que eu coloquei, gente? Minha, minha memória está assim também então não importa o horário que o vídeo vai sair vocês assistam divulguem convidai as amigas de vocês para estar tá assistindo para estar tá se inscrevendo aqui no cantinho né olha vai ficar assim ó tá vendo pronto aí aqui a gente termina esse tecido dessa folha ele é o oxiforte, tá? Pode ser malha, pode ser o tecido que vocês tiverem aí na cor verde, né, gente? Pra fazer a folhinha tem que ser na cor verde, ó. Eu vou passando aqui, como ele é um pouco grosso. Então, vou passando aqui devagarinho. Ui. Ó. Quero que ele fique bem arrumadinho aqui, tá? E agora a gente vai montar a nossa o nosso caixinho de uva, meu caixinho de uva, né? Que o de vocês vocês façam aí. Quem quiser um que faça. Então pronto. Aí é o seguinte. Eu vou estar colando aqui, ó. Acho que eu vou colar primeiro a folha Deixa ver bem direitinho. Olha. Cuidado para não colar errado troncho. Aí aqui a gente vai e vamos organizar aqui. Antes de a gente colar, tá? Primeiro a gente organiza aqui para depois a gente tá passando a cola. Quer ficar, não? É? Ô oh, rapaz, faz isso não para o vídeo não ficar tão longo? Senão a menina desiste aí de assistir. Ó. Vai ficar assim. Olha como tá ficando tão bonitinho. Gente, tá ficando mais bonito que o outro vídeo que eu fiz, viu? Tá vendo que eu tô subindo de nível? Pronto, eu vou colar e volto, tá? Que colar vocês sabem, né? Bom, meninas, voltando com o resultado. Porque colar todo mundo sabe colar, né? Se não souber, aprende também, viu? Olha. Cole três, dois e 1. Um, tá vendo? Se quiser fazer um maior, é só fazer mais quantidade de, de uvinha, né? Então tá aí, ó. Coloquei um bico aqui, esse bico pompom. Olha aqui atrás como ficou. Acabamento perfeito, né? Olha aí, ah, e como eu já tinha aqui. A cola ainda tá secando aqui, gente. Como eu já tinha esse. Gostei do resultado desse. Melhor do que o outro que eu gravei da outra vez. Não sei se já faz um ano, dois anos que eu gravei o outro. Não sei que eu amei o resultado desse aqui. Olha aí. Pra tá botar um paninho de prato, uma toalhinha de banho, de rosto, né? E é isso aí, meninas. Uma ideia aqui para o Dia das Mamães. Você está presenteando aí as suas mamães ou alguma amiga aí que faça aniversário, né? Vamos dar presente de artesanato porque são presentes únicos. Melhor que tá dando copo, prato, xícara, Ai, né? É, é útil, é mais dá uma coisinha diferente, gente. Tá bom, então meninas, fiquem todas com Deus e até a próxima ideia. Cheiro aí para vocês. Comente, compartilhe aí, gente, e compartilhe as ideias com essa amiga. Tudo na reciclagem, tá vendo? E com retalhos. O melhor ainda é com retalhos. Tá vendo? Cheiro, fui.